just around the corner, there's Harry's. Down the street, losers use. If you can't wait in for the chill drops, you find me at a home of the blues. I walk and cry while my heart beats, keeps time with the tread of my shoes. The sun never shines through this window of mine. It's dark at the home of the blues. Oh, but a place that's filled with the sweetest memories. Memories so sweet that I cry. The dreams that I had left me feeling so bad. I just wanna give up and lay down and die. So if you just lost a sweetheart, and it seems there's no good way to choose, come along with me, misery loves company. You're welcome at the home of the blues. I wanna hear some guitar. Just around the corner, there's Harry's. Down the street, the losers use. If you can't wait in through the chill drops, find me home of the blues. And you're gonna find me at the home of the blues. Ótima tarde para você. Aliás, eu não te falei que essa sexta-feira ia ser especial com a presença do Rodrigo Haddad aqui no Cara Online. Faz tempo já que a gente tenta trazê-lo aqui. Infelizmente, conseguimos, porque hoje ele vai estar em Poços de Caldas, daqui a pouquinho, a partir das 20 horas, fazendo um show ali atrás do Palace, no Parque José Afonso Junqueira. Eu não sou louca de perder. Você é, DJ Mike? De jeito nenhum, Carol. Tudo bem? Boa tarde você em casa que está conectado com a gente. 4:07, a gente tá no ar. Eu sou o DJ Michael Mata e quero você se comunicando com a gente aqui no Facebook, no www.caronline.com.br. Chega junto, se comunica, vamos conversar, né, que eu quero passar todos os seus recados aqui. Isso é no Facebook, aqui, sexta-feira animada. Ali com a Carol é no... WhatsApp, sem dúvida nenhuma. Pode atender a gente aí, 9212-5441, participar ao vivo aqui com a gente através do nosso WhatsApp. Pode conversar, pode perguntar e participar, é claro, das nossas promoções. Já está rolando na página a promoção da Roasted Potato. Hoje é dia de batata, DJ Michael. Aqui tudo acaba em batata, tá? Você quer ouvir a musiquinha da batata? Tem musiquinha da batata aí? Vou colocar a musiquinha da batata. É lógico, o pessoal tá aprendendo a cantar. E se canta a musiquinha, manda no áudio aqui no WhatsApp, ganha Vale Batata. Vamos lá? Vamos lá? Vamos escutar a musiquinha da batata, hein? Aí, facinho, hein? Ó. Aprendeu? E nós temos que fazer a dancinha da batata também, né? Você não dificulta a minha vida, vai. Uma batata facinha, hein? Abra e começa a rechear. E a galera já tá. Já temos o pulso da batata. Tá, né? Aí, não tá mais na nossa página? E olha, assim, ó, se gravar o áudio bonitinho da batata, leva Vale Batata, é só mandar aqui no nosso WhatsApp, é ao vivo. Vou pedir pra chegar no post aqui pro pessoal ver, ó. Tá aí, ó. Ó o post aqui. É só curtir, compartilhar e colocar eu quero. E aí concorre a uma deliciosa batata, né? Vamos falar boa tarde aos nossos convidados de hoje. Vamos lá, Rodrigo Haddad aqui com a gente. Sejam bem-vindos, uma honra recebê-los. Muito obrigado pela presença de vocês. Fiquei muito contente, uma delícia ter vocês aqui e mostrar tanta música boa pro pessoal aí de casa. Quero agradecer também ao Alvise, né, nosso parceiro, que proporcionou o Haddad estar aqui. E o Alvise, junto com o encontro de DKV, o 12º Buclaud, estão fazendo o show hoje, não é isso? Tá empolgado? Tá animado? Eu tô bastante empolgado e
E é bom, a gente acabou de chegar na cidade já há 10 minutos, né? E tá aqui no seu programa. Que coisa boa! Ainda bem que deu tempo, deu certo. Fiquei muito contente. É. Deu tempo e deu certo. Tá, já apresenta pra gente aí seu companheiro pra galera conhecer. Esse é o Jeff Berg, músico. Jeff, seja bem-vindo. Músico, que lindo seu instrumento, hein? Uau, né? Eu, DJ Michael, adoramos instrumentos musicais. Você viu, Michael, o brinquedinho dele, que bonitinho que arrasou. Que lindo. Ô, Haddad, eu quero... É durante o programa, que você fica aqui todo o programa com a gente, pra gente aproveitar ao máximo você que agora agarra no largo, Maicon, não deixa ele embora mais. E fazer um pouquinho de música, contar um pouquinho da sua história. Eu perguntei antes de começar aqui o programa quantos anos você tinha de carreira. Quando ele me falou? Ano que vem vão ser 20 anos. Eu quase tentei, 20 anos de carreira. Você é muito jovem, né? E por que essas músicas? Por que country, anos 50, 60, nosso amado Johnny Cash? Por que, que você escolheu esse tipo de música? A música country entrou na minha vida, na minha infância e adolescência, né? A partir dos meus pais. Meu pai sempre trazia para casa, né, os vinis, tapes de música country, que ele ouvia com os amigos, né? Ele monta cavalo, enfim, sempre curtiu esse lance do campo, né, americano, né? E eu me apaixonei quando eu vi desde a primeira vez e... Não, mas é apaixonante, gente. Eu falo assim, a música country, ela, não sei, ela tem um ritmo que mexe com a gente. É gostoso, dá vontade de dançar, dá vontade de aumentar o som, é alegre, é pra cima. É. E eu costumo dizer que é o tipo de música que mesmo quem não gosta daquele rock and roll mais pesadão, gosta da música country. É verdade, é uma música muito agradável. Atinge, acho que todo mundo, né? Todo mundo e conta várias histórias que a gente pode se relacionar, né? Muito bacana. Você tem um preferido? Olha, é difícil falar um preferido. Eu tenho várias influências, né? Como até o próprio Johnny Cash que você citou. Mas eu não tenho um só. Eu gosto de várias épocas da música, desde os anos 50, 60, as coisas mais novas também, enfim. Muito sou bacana. Bastante eclético. Gente, pra quem não viu o show do Haddad ainda, é imperdível. Tô te falando, eu já tive a felicidade de vê-lo aqui em Poços. Mandar um beijão pro Flavão. Foi no saudoso Bar do Flavão, que a gente tá com saudade do Bar do Flavão. E foi um showzaço, né? Eu, a minha turma, as meninas que estavam lá, aliás, não tinha uma pessoa parada aquele dia. O que você vai fazer hoje? A Dade lá no Parque José Afonso Junqueira, que tem show. A gente veio com uma formação, além do Jeff que tá aqui comigo, estão chegando mais dois músicos da banda. A gente vai fazer uma formação clássica, mais dos anos 50, 60, sem bateria. E para fazer todos os clássicos daquela época, né? Anos 60, música country americana... Tanto Johnny Cash como Merle Haggard, Mary Robson. Não, se você não tocar Johnny Cash, eu subo lá no palco. Você não tá entendendo? Não tá entendendo. Eu sei que o povo de Poços gosta muito de Johnny Cash. A gente então adora o Cash. Vai ter bastante coisa de Johnny Cash, enfim. O que vocês pedirem pra gente tocar, a gente souber, a gente vai fazer. Muito com bom, o maior prazer. Gente, muito bom. Jeff, faz tempo que você toca junto com o Haddad? Faz bastante tempo, acho que 15 anos, né? É mesmo? Que bacana, um dos primeiros, gente, músicos que tá comigo. Muito legal, a gente. Eu falo que quando a gente traz aqui bandas, duplas, e que tem esse comprometimento com a música, anos já de carreira, a gente já sabe que o show vai ser sensacional, porque é o entroso, vira uma família, né? É o entroso, às vezes vocês passam mais tempo juntos do que com a própria família. Vira um entrosamento. E a sua influência também foi country, sempre foi? Com curte certeza. Também o country? Eu sou apaixonado, country, rockabilly, blues. Minha influência base. Muito bom, influenciazinha mais ou menos, né? DJ Michael, boa demais, né? Bom demais. DJ tá tão quietinho. Não, eu tô curtindo o papo de vocês, tá bom o papo. Bom, Johnny mas... Rivers tá bom aí. Olha lá, tá tocando, Johnny Rivers aqui com a gente. DJ Michael é top, DJ. Ó, eu tenho a Wizard pra chamar, mas eu falei tanto do Johnny Cash. Vamos fazer uma dele? Podemos? Podemos. Vamos fazer uma? Tem alguma coisa? Ah, deixa eu ver, são 32 CDs, dos 32 CDs, acho que todas. Eu gosto de todas, mas eu gosto muito de Ring of Fire, acho que é um clássico do Johnny Cash que todo mundo canta e que todo mundo gosta. E as meninas sabem cantar porque eu já ensinei, vamos love, it's a burning thing, makes a fire ring, bounded by my desire, and I fell into a ring of fire, I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher,
And it burns, burn, burns. Ring of fire, ring of fire. And it burns, burns, burns. Ring of fire, ring of fire. And the taste of a love is sweet. When hearts like ours meet, I fell for you like a child. Flames went higher, and it burns, burn, burns. Ring of fire, ring of fire, one more time. I fell into burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher, and it burns, burn, burns. Ring of fire. And it burns, burn, burns. Ring of fire, the ring of fire, just the ring of fire. Demais, eu tô dizendo, é um showzaço que vai acontecer hoje ali no Parque José Afonso Junqueira, um show gratuito, é o 12º Blue Cloud, encontro de DKV e de VMAG, pra você, né, assistir ao vivo lá, Rodrigo Haddad, fazendo isso muito, mas muito mais, DJ Michael, aqui é só um pedaço, só pra dar gostinho, só pra dar vontade. E hoje eu tô com as meninas chegando aqui, parabéns pelo programa, som de primeiríssima qualidade, olha lá, ó, as meninas participando, que a gente sempre mostra a carinha de quem participa, curtindo o som aqui do Rodrigo Haddad. A Laura também já chegou por aqui, DJ Michael disse, cheguei no dia e na hora certa. Este cara canta muito, eu também acho, viu, Laurinha? O Haddad é tudo de bom, a gente está muito feliz ele estar aqui com a gente. Michael, e tem mais, a galera aí curtindo o seu som, viu, Haddad? Com certeza. Muito Carol, bom. Eu quero fazer uma perguntinha aqui pro Rodrigo, é o seguinte, a gente vem, tem muito sertanejo que vem aqui e vem caracterizados mesmo, né? Bem de música sertaneja, tanto o sertanejo raiz, quanto o sertanejo hoje, universitário. A gente tem o pessoal do hip hop que vem e tem a roupa do hip hop característica. E eu vejo você com uma roupa bem característica, né? Da country music, o sapato já pronto pra montar no cavalo e tal. Ou talvez numa vemaguete, né? Delícia, mas a pergunta é: o Rodrigo é essa roupa, essa é a característica do Rodrigo? O pessoal sabe que o Rodrigo vai estar sempre desse jeito? Ou o Rodrigo pergunta, é outro Rodrigo depois que sai do palco? É uma pergunta boa pra você perguntar pros meus amigos, né? Posso dizer e aí, Jeff? Ele tá sempre assim. Tá não sempre assim. Então, assim, é um estilo de vida, né? Isso que eu vou falar, Carol. A música faz parte do meu estilo de vida. Que bacana. Tanto incorporei isso quando eu comecei a ter gosto pela música country. Aí o estilo, esse western, né, country, meio que eu absorvi, né, desde a minha adolescência. Né? Que coisa boa. Então você é um cara diferente, assim, no meio da multidão, né? Com certeza. É? Sai de chapéu por aí. Ah, legal. Que bacana, muito legal. Bom, ele é diferente mesmo, é que ele é o Rodrigo Haddad, que faz muitos... Haddad, quantos CDs? Eu tenho... São quase 20 anos de carreira? São 4 CDs, né? 4 CDs. 4 CDs. E... a gente trouxe até para vender aqui na cidade. Olha, né? Aí, olha a oportunidade de adquirir aí CDs hoje do Haddad. É. E pro pessoal que não conseguiu adquirir, você tem venda disponível pela internet? Pela internet, no meu site, né, que é rodrigohaddad.com. Certo, vamos postar, Michael, o site dele, para o pessoal conhecer um pouquinho mais o trabalho do Haddad. São músicas autorais, né, a gente compõe, eu e o Jeff, ele me ajuda a produzir. Então é um trabalho que a gente
tem feito ao longo desses 20 anos, né? Pra também divulgar a minha música, além das, dos outros trabalhos que eu divulgo. E no seu site tem alguma dessas condições disponível? Claro, no meu site... Porque a gente tem um pessoal que adora conectado, que adora baixar. É só entrar lá que dá pra ouvir todas as músicas que eu compus, né? Olha aí, muito bom, são 4 CDs aí. Quase 20, vamos falar 20, né? Ano que vem já é 20 anos de já tá carreira. Aí, né? Não parece, gente, mas é verdade. Mas é de shows, né? Que bom que você tá aqui em Posses. Faz um ano, né? Nós tivemos aí a oportunidade de se ver no ano passado, né? Já fazia um ano que você não tava aqui. Mas você tá sempre tocando aqui pela região, não é isso? É fazia um tempo, né, que a gente não vinha pra cá, né? E vai dar um ano que a gente não veio pra Posses, né? E, que bom que você tá de volta. Mas a gente tá sempre viajando pelo interior de São Paulo, que é a maioria dos lugares que a gente visita. Semana que vem a gente vai estar em um encontro de picapes antigas em Águas de São Pedro. Águas de São Pedro, olha tá aí. Tá todo mundo convidado também. Não, com certeza. Você que tá assistindo aí a gente pela internet, de qualquer lugar, né? Que curte tanto o antigo mobilismo como a gente, mais uma oportunidade. E sua agenda tá no seu site. Também tá no site. Pra quem quiser acompanhar, onde você vai estar. Pra contratar também. Enfim. Mais uma pergunta? Telefone de contato, já vamos passar. A gente tá aqui, né? Delícia ter a oportunidade de ter um showzaço desse no seu evento. Qual tipo de evento você faz, além de antigo mobilismo? Porque às vezes o pessoal fica muito linkado, né? Fala, ah, não, música country só cabe dentro de evento. Eu sou totalmente contra, gente. Acho que cabe em todo e qualquer lugar, porque música é música boa, é música temporal, né? A gente faz todo tipo de evento, desde casamento, a festa de aniversário, a encontro de carros antigos, a bares, né, restaurantes, enfim. É que nem você falou, é uma música que cabe em... Nossa, é tudo de bom. E o telefone de contato de São Paulo, é isso? É São Paulo, 011... 011 3045 2552. 3045 2552. Aê, aí, eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer um intervalo rapidinho. Claro, vou pedir pra ele tocar mais um pouquinho pra gente ir. Volto e eu já disse, eu não vou deixar ele embora até esse programa acabar. Marco, ele já vai sair daqui cansado com o show, você vai ver. Vou nada, vou querer mais. A gente quer muito o Rodrigo Haddad. Hoje eu vou tentar de mostrar pra você grandes músicos e grandes músicas. Vamos fazer mais uma? Então, já que você comentou sobre o meu trabalho, vou fazer uma minha. Vambora, vamos conhecer então a música aqui, a autoral, Rodrigo Haddad, vambora. São 4 CDs, tem na internet, tem a venda hoje no show, daqui a pouquinho. I woke up this morning with you, Marie. And another nightmare, like I used to, when I was sad. Days are ain't funny, and I look back to the past. So before I try to find you, please Lord try to remind me what you've done with this man. And I keep thinking what you've been thinking about me. And I keep looking to where you're going without me. And there's no reason to keep this crying. You'll never find someone like me. So please don't leave him. I beg you, please. I saw you walking last night with him by your side. Lips for you in the makeup and a diamond ring for the bride. As I turn some faded memories to another place and time. So if I run in your direction just to see how's your reaction, then the circles end.